ver o quão gratificante é esse momento, porque cada pessoa que ajudou a chegarmos até aqui, cada corretor, cada pessoa da nossa equipe dedicou muito da sua vida para estar conosco nesse momento que vai mudar o jeito de morar e viver em Santa Catarina. Condições para que vocês possam vender um produto que de fato tenha conexão real com seus clientes. Antes de desenvolver a incorporadora, eu pensei, não adianta a gente criar um produto para ser mais um. A gente tem que criar um lar para o futuro. Para conhecer um pouco mais sobre o Parque Camboriú. E dentro dessa realidade, nós vamos mostrar para você o que é o BioLiving e a grande agenda ESG, que é a qualidade de vida com o meio ambiente dentro de um empreendimento que pode fazer para você toda a diferença.